mais fácil pregar essa máscara no rosto, mas isso nós dá um jeito. Tira a moda íntima ainda. Aí, agradecer, obrigado, viu? Porque chegou umas doações ali de máscara. Fiquei feliz. Obrigado. Vamos ficar de pé, então. Vamos começar. Vamos cumprir o horário. Amém? O que você colocasse de pé? Apóstolos, capítulo 2, versículo 1. Eu tenho uma certeza de que esses dias que nós passamos isolados, com toda a convicção, acaba trazendo um esfriamento. Por mais que a gente tente nos manter aquecidos pelo Espírito Santo Senhor, orando, a gente distancia um dos outros. Esse esfriamento acontece pela distância. Infelizmente, isso é do ser humano. A gente acaba simplesmente abandonando alguns sentimentos porque não estamos perto uns dos outros. Então eu queria ler esse texto e a primeira música que nós vamos cantar aqui é justamente para que o Espírito Santo de Deus possa encher nossos corações de novo, que possa aquecer a chama, acender a chama. Eu acredito que por mais que a gente tenha um pequeno esfriamento, a centelha está lá, porque nós não deixamos de orar, nós não deixamos de falar com o nosso Deus, amém? Então o Senhor vai agora, através do Espírito Santo, nos renovar. Eu creio que aqueles irmãos que estão em casa também, que orem ao Senhor nesse momento, que louvem ao Senhor, adorem ao Senhor, e o Senhor vai aquecer essa chama no seu coração, vai fazer arder novamente. E o Senhor é um Deus de milagre, é um Deus de recomeços, Ele é um Deus de maravilhas, e nós não podemos ter dúvidas em relação a isso. O Senhor, após a quarentena, vai nos dar um novo tempo. Eu comentei com alguns irmãos que após essa quarentena nós viveríamos um novo de Deus, e seria sobrenatural para aqueles que realmente querem se entregar a essa obra. O Senhor passou como que um filtro para poder reforçar, em tempos de crise, aqueles que saem das crises saem mais fortalecidos, e nós estamos saindo. Não saímos totalmente porque o vírus ainda está por aí e nós temos que ter alguns cuidados. Nós estamos limitados, mas esse é o novo normal e nós vamos fazer o nosso melhor dentro dele. Nós vamos fazer o nosso melhor, entregar o nosso melhor para Deus. E o Senhor vai nos honrar nesse tempo. A palavra do Senhor diz assim: chegando o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos num só lugar. De repente veio do céu um som como de um vento muito forte e encheu toda a casa na qual estavam assentados. E viram o que parecia línguas de fogo que se separaram e pousaram sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas conforme o Espírito Santo os capacitava. Então agora, nesse momento,
queria te convidar aí no seu lugar, fechar seus olhos e começar a entrar num sentimento, numa condição de adoração, de rendição e de entrega. Você possa agora deixar o Espírito Santo de Deus tomar conta, que você possa agora abrir mão das suas vontades, porque nós viemos aqui adorar a Deus, então agora nós entregamos a Ele todo o nosso ser. Agora nós abrimos mão de fato de tudo aquilo que nós entendemos por nosso. Você vai colocar diante do Senhor todos os seus anseios. Você vai colocar agora diante do Senhor todas as suas petições. E você vai orar com muito entusiasmo, muita fé. E já enchendo seu coração da presença de Deus e de alegria. É um novo tempo. E nós não entristecemos, porque nós temos a nossa alegria em Deus. Pai, em nome de Jesus Cristo, eu quero agradecer ao Senhor. O Senhor preparou um tempo novo para a tua igreja. O Senhor nos permitiu mais uma vez nos reunirmos aqui. E eu quero ser grato por isso, bem como cada um dos membros dessa igreja. O Ministério Sal da Terra Catalão, nesse momento, Senhor Deus, se dobra diante de ti. Nós agora, Senhor Deus, queremos tirar tudo aquilo que é a nossa vaidade. Nós queremos agora, Senhor Deus, lançar por terra tudo aquilo que são as nossas vontades. Nós queremos agora, Senhor Deus, nos render em adoração ao Senhor e em submissão à tua palavra. Senhor Deus, enche os nossos corações até que nós não consigamos ficar sobre os nossos pés. Senhor Deus, manda, Senhor Deus, o teu Espírito como língua de fogo, Pai, toca cada coração e enche cada um. Senhor Deus, o Senhor é o Deus que conhece no íntimo cada um dos teus servos que estão aqui neste lugar para render ao Senhor. Senhor Deus, então toca cada um no mais íntimo do seu entendimento, Pai. Oh Deus, e aflora agora, Pai, toda a parte espiritual. Nós queremos agora colocar, Senhor Deus, por terra tudo aquilo que é do homem, tudo aquilo que é carne. E nós queremos ser seres sobrenaturais. Nós queremos alcançar as regiões celestiais. Nós queremos ser tocados pelo Espírito Santo do Senhor. Oh Espírito Santo de Deus.
Se você está aqui neste momento, entregue todo o seu coração para Ele, tudo o que você...
geração que canta. Diante de toda a situação que nós estamos, mesmo com o vírus, com os problemas em casa, com tudo que nós temos, nós somos a geração que está aqui. Você foi escolhido para dançar, você foi escolhido para exaltar, você foi escolhido para glorificar ao seu Pai. Não deixe a sua oportunidade passar. Não seja só a pessoa que chega aqui e sai da mesma forma que você entrou. Busque aquilo pela qual você veio buscar. Fala, Senhor, eu estou aqui, eu vou te adorar, eu vou te exaltar. Eu quero que essa geração veja que eu estou aqui para dançar, eu estou aqui para declarar que só o Senhor é Deus. O pastor acabou de falar aqui que é Deus quem cuida da casa de cada um de vocês. Então esquece o que você deixou lá e adore a Deus de todo o seu coração. Minha mãe falava que quando eu era criança, quem não bate palma na presença do Senhor fica com as mãos enferrujadas. Você não quer chegar lá no céu com as mãos enferrujadas, quer? Quer? Então vamos aplaudir o Senhor. Usa essas mãos que você tem aí, ó. Adore ao Senhor. Se você não quer bater palma, quer dançar, dance. Apenas demonstre aquilo que você quer demonstrar pra Deus nessa noite. Se agite. Já que você não pode esquentar o seu irmão com seu abraço aí, se esquente. Faça o seu melhor. Dê o seu melhor pra Deus nessa noite. Amém? Amém? Glória a Deus.
você marche e diga: nosso general é Cristo. E você segue os passos dele. E nesse momento, ele pede para que a gente o adore, para que a gente o exalte. Não é simplesmente o chacoalhar de mãos, o bater de palmas, o balançar uma perna, mas adorar com todo o nosso coração. Nós não entendemos o propósito de Deus acima do que está acontecendo. Nós não sabemos quem é o nosso Deus, o poder do nosso Deus. Então, exalte, adore e diga: eu sou, eu faço parte do exército de Cristo. Eu estou aqui, Pai, para adorar e engrandecer ao teu santo nome. Diga: eu faço parte do exército de Jesus. Eu faço parte do exército de Jesus. Adore Ele, querido. Se entregue, simplesmente se entregue. Antônio, por gentileza. Aleluia, pode sentar, senta aí, toma o seu lugar. Cada um ocupa aí os seus 2 metros individuais. Aleluia. Eu pedi aos meninos para que cantassem músicas
que expressassem aquilo que o Senhor colocou no meu coração e eu queria transferir para o coração de vocês hoje. Eu acho que o objetivo foi cumprido. Meu coração está alegre, meu coração está feliz, meu coração está em festa, porque nós podemos voltar a nos encontrar, ainda que com algumas limitações, mas nós podemos nos encontrar novamente nesse lugar para cumprir um propósito, cumprir um chamamento. Quarta-feira, eu iniciei o culto e falei um pouquinho sobre nós estarmos alegres, sobre nós buscarmos ficar felizes em Cristo. E eu quero seguir essa mesma linha hoje, falar dessas coisas que o cristão deve sentir em todo tempo, em qualquer momento. Como é que vocês estão? Como é que está o coração nesses dias? Nesses dias de exclusão, onde nós estamos apartados dos nossos amigos, dos nossos irmãos, né? É um tempo que não é fácil, é um tempo que nos leva a algumas reflexões. E comigo não é diferente, com a minha casa não é diferente. Eu abri meu coração aqui e falei que para mim é muito mais complicado, talvez, porque eu acostumei a estar pertinho de todo mundo. Né? A minha casa o tempo todo, quando não está em contato com um, está com o outro. E nós fomos limitados sobre isso. Eu ponderei bastante sobre a gente nos reunir aqui de novo. Porque nós sabemos que nós, cristãos, evangélicos, já tem uma perseguição natural, né? A gente já é perseguido e taxado por uma série de coisas. E aí eu ponderei, orei bastante para falar, não, nós vamos realizar o culto, o prefeito liberou, mas ainda assim eu ponderei, pensei, será? Não vou estar expondo ninguém ao risco. Mas aí eu vejo isso, uma igreja que tem ordem, uma igreja que tem decência, uma igreja onde o povo entende que nós estamos debaixo de algumas autoridades sobre essa terra e nós respeitamos esses limites impostos por eles. Eu, num primeiro momento, fiquei meio com medo. Falei, eu acho que o nosso povo, nós é muito feliz, nós vai começar a misturar demais, esse trem pode ser que dê problema. Mas aí o Senhor colocou convicção. Então, no Ministério Sal da Terra, eu acredito que nós e mais algumas poucas igrejas estão abertas hoje, realizando os cultos. E uma das coisas que eu quero é orar por esse ministério, pelo nome desse ministério, porque nós preservamos o bom nome que tem Sal da Terra, o Ministério Sal da Terra no Brasil, não só aqui em Catalão. Nós levamos o nome de homens responsáveis que fundaram, né, esse ministério. Homens que deram as suas vidas, são mais de 30 anos de entrega, e não poderíamos nós estragar um bom nome criado, porque se acontece alguma coisa aqui, é assim, Ministério Sal da Terra, não vai falar nem de onde é, leva o nome de todo mundo. Então, nós estamos respeitando água sanitária para o pé, termômetro, álcool em gel, máscara para quem não trouxe, mas eu acho que todo mundo veio com a sua própria máscara. As crianças sentadas, cada um com seu papai, com a mamãe. É motivo de alegria, né? Então isso me fortalece e me faz querer continuar mesmo dentro desse cenário. E é muito importante também salientar aqui que quando nós não estivermos como igreja lá fora, que a gente tem essa mesma prudência. Porque o que eu vi foi um povo que não está com medo lá fora, né? Então a gente passou na porta de alguns bares lotados, e o povo sentado tudo na mesma mesa, sem máscara, sem nada. Então, se aquelas pessoas que estão lá fora não estão importando, não estão acreditando, nós vamos acreditar, nós vamos cumprir com o nosso cuidado. Vamos usar a máscara lá fora, vamos ter o maior cuidado, porque senão nós vamos ir para cá e corremos o risco de contaminar o nosso irmão. E aí, não é isso que nós queremos. Amém? Vamos ser cuidadosos além da igreja, além do templo, além desse momento. Abra sua Bíblia, lá em Filipenses 4. Eu quero falar de alegria.
Chega de tristeza. Chega de lamúria. Gente, é difícil falar com essa máscara aqui, vem, cansa. Falta o ar. Glória a Deus. Nós vamos ler aqui do capítulo, do versículo 1 ao 9. Eu poderia intitular essa carta aqui como a carta da alegria, né, que o apóstolo Paulo escreveu para a igreja de Filipenses. Nessa carta aqui, ele fala mais de alegria do que em qualquer outra carta escrita ou qualquer outro livro que tenha dentro da Bíblia. Ele fala inúmeras vezes sobre alegria. E o bacana é ver que esse apóstolo Paulo, que nós devemos seguir como um exemplo de cristão, de evangelista, de discipulador, de implantador de igreja, ele se alegrava, e a alegria dele não era limitada à circunstância a qual ele estava. Quando ele escreveu essa carta à igreja de Filipos, ele estava preso em Roma. Aí você imagina aquelas prisões bacanas, eu acho que ele estava enfiado lá num buraco, dentro da rocha, tudo sujo, sendo castigado, e o cara esbanja falando de alegria numa carta, porque a alegria dele estava muito além das coisas lógicas e naturais que nós vivemos. A alegria dele estava em Cristo, a alegria dele estava totalmente no Senhor. Eu acredito que aqui Paulo estava perto do fim já da, né, da caminhada dele, é o que os estudos nos apontam. Mas mesmo em meio a esse cárcere e talvez aos últimos dias dele de fôlego, ele não se abateu e ele passou aquilo que o coração dele estava cheio. Então, o que é que a gente tem replicado nesses últimos dias? Todo mundo aqui tem o tal do WhatsApp, todo mundo tem Facebook, todo mundo tem essas redes sociais. Para todo mundo chega lá essa miséria de enxurrada de notícia ruim. Alguns têm prazer em replicá-las. Outros se fecham e aí começam a sentir o peso da ansiedade, o peso da depressão, porque notícias ruins para quem tem um começo de um transtorno, eu acredito que tem um peso muito grande. Para alguém que tem talvez um início de uma depressão, de uma ansiedade, isso é muito ruim. A Bianca lá em casa começou a ficar meio tapaiada. E eu falei, ó, vamos focar nas coisas boas, né? Porque eu fui o tempo todo, graças a Deus, eu fui o tempo todo, eu tive um olhar diferente sobre tudo isso, claro que respeitando, tendo temor, mas eu tive um pensamento sempre positivo. E ela, por estar trabalhando lá, estava atendendo muita gente, ela começou a entrar em parafuso. Vocês fiquem em casa, eu vou lá e volto com esse negócio, põe aqui. E esse pensamento começou a transtornar ela. E no momento a gente começou a refletir, é mesmo. Mas aí nós começamos a concentrar nossos esforços nas pessoas que estavam ajudando, nas pessoas que estavam propagando boas notícias. Porque lá fala assim, morreu 1.000, 2.000, mas não fala dos 10.000, 15.000 que curou. Então, hoje o que nós vamos ver é isso, é um povo que quer esparramar o medo, o temor e a aflição. Estão a cargo de trabalhar para o inimigo das nossas almas. E eu quero tomar, por exemplo, o apóstolo Paulo. Isso aqui é maravilhoso. Um cara que está preso, que está lá encarcerado e consegue expressar tanta alegria, né? Porque a alegria dele está muito além do que os olhos podem ver. Versículo 1 diz o seguinte: portanto, meus irmãos, a quem amo e de quem tenho saudade, vocês que são a minha alegria e a minha coroa, permaneçam assim firmes no Senhor, ó amados. O que eu rogo a Evódia e também a Sintique é que vivam em harmonia no Senhor. Sim, e peço a você, leal companheiro de jugo, que as ajude, pois lutaram ao meu lado na causa do Evangelho com Clemente e meus demais cooperadores. Os seus nomes estão no livro da vida. Alegrem-se sempre no Senhor. Novamente direi, alegrem-se. Seja a amabilidade de vocês conhecida por todos.
perto está o Senhor. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplica e em ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Finalmente, irmãos, tudo o que for verdadeiro, tudo o que for nobre, tudo o que for correto, tudo o que for puro, tudo o que for amável, tudo o que for de boa fama, se houver algo de excelente, digno de louvor, pensem nessas coisas. Ponham em prática tudo o que vocês aprenderam, receberam e ouviram e viram em mim. E o Deus da paz estará com vocês. Amém? Então, não tem um texto melhor para esse momento e essa ocasião. Poderia ser chamado a carta da alegria, literalmente. Nossa verdadeira alegria não está nas coisas, mas está em quê? Nas pessoas. Esses dias foram dias que eu pude ver realmente que a minha alegria não está em nada financeiro, não está em nada que eu possa palpar, não está no prédio da igreja, mas está nas pessoas. O apóstolo Paulo começa falando assim, ó: portanto, meus irmãos, a quem amo, de quem tenho saudades, vocês são a minha alegria e a minha coroa. Vocês entendem a profundidade disso aqui? O apóstolo Paulo está escrevendo para aquele povo que ele evangelizou, que ele conseguiu falar do amor de Cristo, que ele conseguiu passar parte do que ele tinha de sentimento dentro dele para aquele povo, e ele aprendeu a amá-los. Então, para mim, ver isso aqui novamente, mesmo que isso passado, como nós estamos, é motivo de alegria. Assim como Paulo tinha aquele povo como a coroa aqui, no sentido de falar não de coroa ornamentando, mas de algo que expressa realeza, que expressa cuidado, de que expressa honra. Essa é a coroa que ele estava falando daquele povo. E da mesma forma aplica na vida de cada um dos pastores, né? Eu acredito em algumas denominações, pelo menos aqui. Eu tenho certeza que vocês, cada um de vocês hoje, sobre o meu pastoreio e da Bianca, são essa coroa para nós. São motivo de alegria. Eu já ouvi muitas vezes: nossa, nós damos trabalho demais ao senhor, né, pastor? Esquece. Se vocês não forem as ovelhas que me ocupam, que ocupam a Bianca, para que então seríamos pastores? Então a nossa alegria é poder chegar até sua casa e te ajudar no momento que você precisa. A nossa alegria é chegar até sua casa e festejar quando você festeja. O que o apóstolo Paulo escreve e o que ele está dizendo aqui é justamente isso. Ó, eu gastei um tempo da minha vida com vocês, eu determinei um certo tempo, eu andei com vocês e vocês ouviram aquilo que o Senhor me confiou, e agora vocês passaram a viver de forma diferente. Vocês passaram a viver como eu vivo. E isso para mim é motivo de alegria. Isso aqui é motivo de me encher, e vocês são de fato essa coroa que ornamentam a minha cabeça diante de Deus. Então essa aplicação hoje eu trago para a minha vida, e cada um de vocês pode levar para a vida de vocês, porque cada um de nós tem alguém que a gente cuida de alguma forma. Então trate as pessoas que estão debaixo do cuidado de vocês como essa coroa, com esse amor, com esse cuidado. Nós temos que tomar por exemplo sempre os bons exemplos da Bíblia. Nós temos que ter cuidado com algumas coisas que podem acontecer, e agora eu vou falar de uma parte que não é tão bacana, mas que também estava lá. O versículo 2 diz assim, ó: o que eu rogo a Evódia e também a Sintique é que vivam em harmonia no Senhor. Talvez aqui seja um outro exemplo de tudo que eu falei, agora vem para dentro da igreja, mais uma vez, onde tem duas mulheres, e essas duas mulheres, ao contrário de que todos falam, ajudaram Paulo a implantar a igreja. Elas eram ali, de alguma forma, alguém da liderança da igreja, porém havia uma dissensão entre elas. Alguma coisa não estava topando.
havia uma discórdia. A história não nos conta o que era, o porquê era, mas eram duas mulheres que caminhavam com autonomia, que tinham um poder dentro da igreja de cuidado, né, no poder nesse sentido de ser ali dentro alguém responsável por algum ministério. O apóstolo Paulo que diz que elas ajudaram e muito em questão à implantação e na causa do evangelho. Ao contrário do que acontecia na igreja de Corinto, onde ele mandava as mulheres ficarem caladas, que ele mostra que ele não era contra as mulheres que agiam, que trabalhavam na igreja. Ele, muito pelo contrário, ele aponta elas e incentiva para que não houvesse mais dissensão entre as duas. O texto diz o seguinte, segue falando assim. Ele diz e pede, né, que vivam em harmonia no Senhor. Então nós trazemos isso para dentro da igreja, na nossa aplicação prática. Todo mundo aqui é igualzinho? Sem chance. Todo mundo vai bater o mesmo pensamento, a mesma ideia, nós vamos concordar 100% em tudo, ou nós vamos ter alguns momentos que vão ser conflitantes? Aqui entra a parte bonita do evangelho. O apóstolo Paulo lembrou tanto a Evódia quanto a Sintique de que aquilo que elas estavam vivendo, aquilo que elas estavam realizando, não era por elas. Não era por elas. Era para honrar o Senhor. E a reverência de ambas as duas eram tão grande que ele usa e fala assim, ó, vocês têm que pensar e viver a harmonia no Senhor. É como se ele dissesse assim, ó, vocês não vivem para vocês. E aquilo que vocês fazem é testemunho. Então, deixem as diferenças de vocês de lado e honrem ao Senhor. Então, meus irmãos, é tempo da gente largar as nossas diferenças um do outro, aquilo que às vezes nos aparta e faz com que nós traga dificuldade para nós termos comunhão uns com os outros e vivermos o Senhor, vivermos o amor do Senhor, vivermos aquilo que o Senhor confiou para nós vivermos. É um momento da gente pensar muito bem. Eu quase fiquei doido. Mais de 40 dias afastado do povo, ainda assim eu conseguia ver um outro, estava lá perto um do outro. Até os irmãos que me dão trabalho, assim, né, entre aspas, aqueles que não querem escutar a gente de jeito nenhum, mas nós não cansa deles, deu vontade de ver. Porque tem esses, tem aqueles assim que você fala, aí eu falo, ele te chama, você vai lá, fala, mostra o caminho, ele vai pelo outro contrário. Tu acha que toda igreja tem? Lá tem desse também, tem? Mas mesmo assim, a gente ama. E a gente quer estar perto. E a gente passa por cima dessas coisas para poder viver o evangelho. É disso que estava falando aqui. Então, não é sobre mim e sobre você. É sobre o que é o Senhor, a harmonia que o Senhor colocou em nós e para nós. Então, a gente poderia pegar aí um pensamento. Eu até deixei aqui anotado. Para a gente aplicar em relação a isso dentro da igreja, em relação à comunhão. Às vezes olhamos para alguém que está na mesma batalha com a gente, não como aliados, mas como adversários. E na ânsia de ter mais destaque, acabamos atrapalhando a obra de Deus. Então pode ser que esse era um problema. Na ânsia de querer executar, uma ou outra queria mais destaque. E aí acontece que atrapalhavam a obra de Deus. É um cuidado que nós precisamos ter. Porque ao vermos alguém em discórdia, nós precisamos orar por essas pessoas. Nós precisamos orar, pedir discernimento ao Senhor, ir lá e intervir. Nós precisamos ter a condição de intervir e de mudar o pensamento dos nossos irmãos, para que não haja tristeza na congregação, mas que haja alegria. Isso aqui é o começo da igreja. Em todos os começos teve dificuldade. A igreja, a primeira igreja era, o pastor era Deus, os membros eram o Adão e a Eva, o negócio deu errado. Aí beleza, pulou, aumentou, Abel, Caim, Adão e Eva. O que aconteceu? Quatro pessoas,
um mata o outro. Agora pula aqui para frente. No começo da igreja, começam as divisões dentro da igreja. Um queria circuncidar, outro não queria circuncidar. Tem que cumprir, não tem que cumprir. Um queria ser do Paulo, outro do Apolo. Isso lá no começo. Então imagina nos dias de hoje. Você imagina o tamanho da nossa fé? 2000 anos depois, nós estamos falando desse Jesus Cristo, que eles falaram lá atrás e que eles já haviam discórdia, e nós estamos sendo os loucos, sai de casa para estar aqui reunidos, debaixo da pandemia, para falar da alegria que esse Senhor coloca no nosso coração. Então a nossa fé é imensa. E nós precisamos cultivar ainda mais e fortalecer, adubar, se é assim que eu posso falar, essa fé que nós temos. O Senhor está de olho nisso. E isso eu acredito que vai contar pelo menos um pontinho quando nós chegarmos diante dele. Nós também precisamos entender que essa lição negativa dessas duas aí, né, dessas duas irmãs, que nos chama a atenção, é para que o nosso papel numa comunidade, a fim de que sejamos instrumento para promover a paz, a harmonia e a reconciliação. Então esse fato aí errado de discórdia tem que ser revestido, para que nós possamos ser esse povo que agora alegra, para ser esse povo que agora junta e que fala do amor de Deus. A nossa alegria consiste em permanecermos firmes no Senhor. O apóstolo Paulo arrasta isso aos filipenses e diz para eles que eles estejam firmes no Senhor, que eles fiquem firmes em Deus. Gente, Deus é garantia total de alegria. Se nós formos ler aqui, ó, alegre-se sempre no Senhor novamente, alegre-se sempre no Senhor, novamente direi, alegre-se. Ele está dando ênfase. Gente, não para para focar na circunstância. Tenham cuidado, mas alegrem-se naquilo que o Senhor representa para você. O que é que o Senhor representa para você? Agora é um cuidado que nós temos que ter. Porque tem muito crente que vê em Deus somente um Deus punidor. É um Deus que só tem justiça. Mas esse irmão não vê que a vida dele precisa só da justiça de Deus, porque ele não transforma sua vida ao ponto de receber de Deus simplesmente o cuidado, né, o amor. Ele é aquele que precisa o tempo todo estar debaixo da justiça de Deus, né, para poder estar endireitando a vida. Nós temos que pensar o seguinte: Deus é soberano. Ele é. Deus não dependeu de nada nem de ninguém para que ele existisse. Então ele é eterno. Se nós formos falar em questão de santidade, santidade quer dizer separado, separado para Deus. Então Deus é santo. Nós vamos pular para um outro conceito. Quem separou Deus? Então santidade, quando diz e quando fala em relação a Deus, é algo assim sobrenatural, que transcende todos os nossos pensamentos e que jamais nós conseguiremos explicar dentro da nossa visão humana. A nossa santidade nós temos condições de falar, mas quando diz que Deus é santo, que ele é justo e que ele é bondoso, são três características que se complementam, não que se geram uma divisão. Então, agora Deus vem e age com justiça, e a justiça dele aos meus olhos é má, então Deus é mau. Não, muito pelo contrário, uma complementa a outra. Ele é santo, ele é justo e ele é bondoso. Se você age conforme a bondade de Deus possa vir sobre a sua vida, ele será o que na sua vida? Bom. Se os seus gestos são gestos que não estão sendo separados para Deus, se você não é santo com Deus, Deus é o que com você? Santo, porque essa aí não tem jeito de mudar a natureza dele. Esse é um atributo dele que não muda. Ainda que nós sejamos infiéis, ele continua fiel, porque a natureza dele não muda. E a justiça.
São tempos de pandemia onde o povo fala assim, ó, Deus é mau. Porque ele está permitindo, ou ele lançou, ou tá esse negócio. Não, ele é justo. Ele é justo. Lá atrás, quando houve o pecado original, ele falou assim que nós agora iríamos morrer. Ele falou para Adão e a Eva, vocês vão morrer se vocês comerem desse fruto. Ele duvidou. Deus não foi lá e fulminou eles, mas agora eles não são mais eternos. Eles não são mais eternos. Eles passaram a ser mortais e quando vencessem os dias, morreriam. Como? Todas essas coisas que existem agora sobre a terra. Pode ser velhice, pode ser doença, pode ser que você caia e bate a cabeça, pode ser que está um acidente. Ponto. Nos tornamos mortais. Antes éramos imortais. Havia uma árvore que nós poderíamos comer e essa árvore do fruto da vida estava lá à vontade. Mas o homem preferiu comer o quê? A árvore do conhecimento, do bem e do mal. Então agora nós estamos sujeitos a tudo. Todas essas pragas, todas essas pandemias. Mas o Senhor preparou um tempo. Aí vem o tempo da graça. Ele preparou uma forma para nós nos reconectarmos e nos tornarmos novamente imortais. Aquela pergunta que eu gosto de fazer: todo mundo aqui já é batizado? Já aceitou Jesus? De verdade, lá no íntimo do seu coração? Então você já está vivendo o tempo da eternidade. Entendeu? A partir do momento que você se reveste do sangue de Cristo, você volta à eternidade. Seja o que for que acontecer sobre nosso corpo aqui hoje, quando nós fisicamente morrermos, na realidade nós vamos para a eternidade viver com Cristo, porque agora Jesus Cristo é a nossa vida e a promessa que tem é de que lá no final tem uma mesa posta onde nós vamos sentar e cear junto com eles e viver a eternidade com Deus. E isso é tão maravilhoso que é o novo céu e a nova terra. Você vai ler lá em Apocalipse, vai falar que lá não tem o sol, porque Deus é o próprio sol. Você já conseguiu vislumbrar um negócio desse? Que maravilha! Nós somos eternos, fomos criados para ser eternos. A nossa soberba, a nossa ignorância, o pecado original nos apartou de Deus, mas Deus, com a infinita bondade, permitiu que o Filho dele viesse, morresse por nós. E agora, então, nós fomos, através de Cristo, separados para viver a eternidade, porque é a bondade de Deus. Não existe mais julgo para aqueles que estão em Cristo. Não existe mais condenação para os que morrem em Cristo. Existe vida para aqueles que morrem em Cristo, ainda que pegue um coronavírus, ou que seja em um acidente, ou que você caia, ou que você simplesmente durma e não acorde. Mas você não morreu. Você reviveu para Cristo. Você passou para a sua eternidade. Então é tempo da gente pensar e se alegrar com o Senhor. Alegre-se no Senhor, mesmo quando não há motivos aparentes para você se alegrar. Lembre-se de que Ele é a razão da sua alegria. Alegre-se no Senhor, alegre-se na sua salvação. Há algo maior reservado para você. Alegre-se, pois Deus já te garantiu isso em Cristo. Tem motivo para alegria? Em meio ao caos que nós estamos vivendo, você tem motivo para sorrir? Todos. Todos. Tem que temer? Com certeza. Porque faz parte da nossa natureza. Mas nós também temos que ter convicção daquilo que nós professamos com fé. E se nós tivermos essa certeza, nós não vamos ser abalados facilmente aqui. Nosso psicológico vai estar bem reforçado para passar por esse momento, chegar lá no final e ver que terminou. Ou talvez sermos afetados e aí nós encontramos lá na glória com Deus. Nós precisamos, o crente tem que ter essa convicção. Eles têm que encarar essa situação. São coisas que não tem como a gente fugir. Não deixe a sua ansiedade te dominar. Veja coisas boas, vejam coisas alegres. A hora que começar a apertar, irmão, que você estiver sozinho lá,
Se não tiver nenhum amigo com quem você vai falar, não se esqueça que você tem um pastor e uma pastora. Lembra que eu falei lá atrás que vocês é a nossa coroa? Que vocês são o motivo da nossa alegria? Antes eu nem sabia o que era isso. Mas o Senhor me deu o privilégio de ser chamado assim. Então entendam o que é um pastoreio. Nós somos feitos para cuidar. Nós somos chamados para cuidar. Nós fomos chamados para andar junto. Nós vamos andar lado a lado. Nós vamos atravessar todos os lugares que vocês atravessaram. Nós estamos aí para isso. Não se trata mais da minha vida. Se eu tenho Cristo como um espelho, a Bianca tem Cristo como um espelho, então agora nós seremos como ovelhas levadas ao matadouro para que haja vida. Eu tenho Cristo, por exemplo. Não sou e jamais serei um sacrifício com Ele. Ninguém será sobre a terra. Mas Ele é o nosso exemplo. Viva Cristo. Deposite todas as suas ansiedades aos pés da cruz. E quando estiver insuportável e você achar que não vai conseguir passar, conta com o seu irmão. Se o seu irmão não tem condições de te ajudar, conta com a gente. Ou então conta com o irmão e com a gente. E está tudo certo. A gente vai conseguir viver esse momento de ansiedade, esse momento onde talvez a gente iria cair aí, igual muitas pessoas tiraram suas vidas ao redor do mundo, simplesmente pelo medo da doença. Então tem pessoas que entram em crise de pânico tão grande de pensar na doença que agora a pessoa tira sua vida. Ah, é o apocalipse, vou me matar. Não tem entendimento, não foi alcançada. E essa pessoa acaba ceifando sua própria vida e perdendo a salvação, talvez. Então, nesse momento, eu queria incentivar vocês a orar mais, a ocupar as mentes de vocês com coisas que valam a pena. Eu postei lá no nosso grupo da igreja um livro que indicaram em uma das reuniões que a gente fez online pelo ministério. O Coronavírus e Deus, agora fugiu o nome. Eu sei que é de John Piper. O cara é um escritor excelente. E você começa a ler o livro, você quer ler tudo de uma vez. Tem 108 páginas e você lê rapidinho. Mas o livro é rico. Não só para esse tempo de pandemia, mas lá conta a história dele no início, que ele teve um câncer, e fala sobre ele se portando diante desse câncer. Ele simplesmente fala tudo um pouquinho que eu falei aqui. Ele entendeu que não se tratava da doença, se tratava de Deus. A alegria dele não seria limitada se ele estava doente ou não, mas sim naquilo que Deus era para ele, quem ele era em Deus. Então vocês leiam lá o livro, que é bacana. Foque em coisas boas. Se for para divulgar nas redes sociais, vão divulgar com as que se curaram. Os que ficaram pelo caminho, vamos orar pelas famílias. Se estavam em Cristo, glória a Deus, vamos nos ver na eternidade. Se morreu em Cristo, meu irmão foi para a eternidade com Cristo. E isso é maravilhoso. Por mais que para nós assim seja chocante a morte ainda, foi para a eternidade com Cristo. A minha família ficou um pouquinho, eu acho, meio assustadinho comigo, né? Minha avó, quem perdeu a minha avó, e eu estou terminando, né? Está com quantos dias? 15 dias, né? Aquele dia que eu mandei a ceia dentro do saquinho, vocês lembram que vocês receberam em casa? Meu telefone tocou, eu estava indo lá para a casa dela, né? A Bianca, vamos deixar lá na sua avó, porque ela gosta de te ver pregando. Então isso é um orgulho para mim, porque eu fiz ela feliz, ela me deu ter um neto, o primeiro neto pastor, vamos dizer. E aí eu estava descendo para ir para a casa dela, para entregar o saquinho lá com a ceia para ela. Meu telefone toca, meu pai: "Fih, onde você está?" Aí eu falei: "Tô indo para casa, tô indo aí para sua casa, que é tudo perto, né?" Aí lá: "Então vem, que a sua avó parou." Aí eu tenho o jeito dele falar, e eu entendi na hora. E eu mesmo. Aí eu dei uma travada, respirei, falei com a Bianca, estava dentro do carro. Nós chegamos lá em 2 minutos. Eu estava tentando reanimar ainda, né? Mas meu pai entende muito, eu já, do jeito que ele falou, eu já entendi, eu só estava cumprindo um protocolo. E eu falei, um desesperado ali, eu disse: "Calma.
A minha avó foi a matriarca dessa família. Ela se rendeu a Cristo, então ela não morreu. No dia da Páscoa, ela ressuscitou para Cristo. Ela foi para a eternidade. Ela está com Ele. E isso foi o que confortou meu coração. Chorei? Com certeza, porque eu tenho a parte da, a minha parte da emoção. Qual é o pensamento? Em meio a toda a tormenta, tem a parte da alegria, tem a parte boa daqueles que estão em Cristo, e é isso que nós temos que trazer para a nossa realidade. O apóstolo Paulo aqui traz essa aplicação perfeitamente. Então, voltando atrás, dentro de um cárcere, sendo açoitado, ele conseguiu falar para um povo que ele amava aquele povo e que eles eram importantes para ele, assim como eram importantes para Deus. Então eu consegui passar naquele dia de dor, um momento de refrigério, porque todos estavam dizendo, morreu, reviveu para Cristo, e nós vamos nos encontrar lá. Então, de amanhã para frente, tome todos os cuidados, se proteja, mas não perca a alegria por causa dessa situação. Se alegre em Cristo Jesus. Se alegre em Cristo Jesus. Você tem seu irmão aí ao seu lado, você tem a minha casa. Amém? Então, para a gente trazer uma aplicação, eu vou deixar três perguntas. Onde está baseada a sua alegria nas coisas? Onde está baseada a sua alegria? Nas coisas ou nas pessoas? Número um, onde está baseada a sua alegria? Em coisas, bens ou nos seus irmãos? Nas pessoas que você diz que ama. Tenho permanecido firme em Deus para minha completa alegria? Você está firme em Deus, meditando, mesmo afastado da igreja, lendo a Bíblia, orando, louvando, colocando o rádio lá e os vizinhos pensando que você é doido? Você está em Cristo dessa forma? Você está lá meditando em Deus? Se você está em Deus, eu acredito que aí está a sua completa alegria. Até que ponto a ansiedade tem influenciado em minha vida? Quanto a ansiedade dos dias, desse mundão aqui, tem influenciado sobre as suas ações, sobre os seus gestos? Então fica essa aí para vocês responder, e eu espero que vocês consigam responder de forma positiva. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Vamos ficar de pé? Vinícius, vamos repetir uma daquelas aqui, só para nós terminar, ou se tiver outra que vocês queiram cantar. Os meninos ficam malucos comigo, né? Porque eu pedi eles assim, ó, vamos, pode ser duas músicas para o negócio ser rapidinho aqui. Aí eu já transformei em três, mas assim, é em Deus. Você viu que funcionou. Vem da parte do Senhor. Nós não somos engessados, nós estamos aqui debaixo da vontade do Senhor. E eu passei 10 minutos só, ó. Glória a Deus. Sabe, eu pedi eles para cantar essas músicas alegres, para que nós nos alegrássemos. Duda, eu acho que eu deixei os envelopes aí perto de você, né? Você quer devolver seu dízimo, sua oferta? Traz aqui, põe ali, é porque os que estavam lá, nós sujamos aí o dia de montar aqui, ó. Eu ia esquecendo. E mais uma vez eu quero louvar pela vida de vocês, pela responsabilidade. Eu vou falar isso todo dia, se for preciso, porque eu fiquei muito feliz. Eu vi que tem um povo que está muito além do que é financeiro aqui nesse lugar. Está comprometido de fato. Naquele café da manhã inglês lá, você vai lá, tem ovos, bacon, né? A galinha ela está colaborando, ela bota o ovo. Mas o porco está comprometido, porque tem que morrer para o beco ir para lá, né? Nós é desse jeito, nós estamos comprometidos, literalmente. Aleluia. Vamos orar ao Senhor, amém? Deus, em nome de Jesus, eu quero agradecer ao Senhor, porque a sua fidelidade, Pai, nós temos provado que ela dura, de fato, para sempre. O Senhor não tem desamparado o seu povo.
O Senhor tem permitido nós experimentarmos mais uma vez a sua gloriosa graça em tempos difíceis, em tempos de dor, em tempos de sofrimento. O Senhor tem nos mostrado, por exemplo, ó Pai, dos homens que o Senhor Deus preparou para que nós chegássemos a ser chamados cristãos hoje, a força, a determinação e a alegria em meio à adversidade. Então eu oro ao Senhor nesse momento para que todos os corações que estão, ó Senhor Deus, aflitos, que estão, Senhor Deus, ansiosos, que eles possam ser e se tornar cheios da alegria que está no Senhor. Senhor Deus, que no nosso meio não haja discórdia que faça, Senhor Deus, apagar o brilho da Tua graça, mas que no nosso meio haja o consenso, que haja a tolerância e que haja o amor no Senhor. Senhor Deus, eu quero despedir os meus irmãos para que eles retornem para casa debaixo da proteção do Espírito Santo do Senhor, para que Jesus Cristo seja o exemplo a ser seguido, para que a graça, a misericórdia, o amor infinito de Deus seja o que torna a totalidade de vocês. Vocês tenham uma excelente semana debaixo da proteção de Deus. Vocês tenham uma excelente semana com um coração cheio de alegria, porque o Espírito Santo de Deus é o que consola. E que nada, nem ninguém, possa roubar aquilo que o Senhor Jesus colocou na vida de cada um de nós. Amém. Amém. E que o Senhor retribua 100 por 1 aquilo que vocês têm devolvido com dízimos e ofertas. Amém. Amém. Amém.
Música.